é a febre do WhatsApp selfie. Febre do Snapchat selfie. Essa é a febre do WhatsApp selfie. Febre do Snapchat selfie. Nossa, che, ah, ah, che, ah. Se comporta, se comporta. Work it. É ilusão, né? Nero americano, Lego. Dime só. Esta na vez que tá tua selfie, bro. Próprio Nero americano, Lego. Tu já recebeu-me de mãos abertas. Não vou... Incomoda.